Eu matei o sonho da minha filha no altar, mas ninguém viu o veneno que eu plantei anos antes. Ela gritou que eu era um zero à esquerda, um figurante na vida dela, e o salão inteiro riu, inclusive o noivo, que eu paguei para casar com ela. Agora, enquanto ela chora sozinha na lua de mel que eu financiei, eu sorrio no escuro, porque a vingança não é um tiro, é um fado que se canta devagar, até o coração sangrar. O cheiro de jasmim misturado com o sal do Tejo invadiu o ar daquela tarde de verão em Lisboa, mas dentro de mim, era só cinzas. Pai, você é só um extra nessa história, disse ela, o microfone na mão, o vestido branco como uma mentira imaculada. A plateia, amigos falsos, tios distantes, primos que nunca ligaram, explodiu em aplausos, achando que era piada de ensaio. Mas eu vi nos olhos dela, era verdade. 25 anos de noite sem claro, de turnos duplos na fábrica de cortiça em Setúbal, de empréstimos para a faculdade dela em Coimbra, tudo isso, e eu era o vilão coadjuvante. Eu me levantei devagar, o fato cinza apertando como uma corda no pescoço, e caminhei para o balcão do bar. O bartender, um rapaz de bigode fino e sotaque alentejano, piscou como se soubesse. Um copo de ginginha, senhor. Eu assenti, mas o que eu queria era afogar o eco da voz dela. Figurante. A palavra martelava como o sino da sede de Lisboa ao longe. Eu, que vendi o carro para pagar o baile de debutante dela, eu, que engoli o orgulho quando o ex dela, aquele canalha de Porto, a deixou grávida de mentiras e fugiu para a Espanha. Figurante. Eu era o palco inteiro, o inferno que a ergueu das cinzas da mãe que nos abandonou quando ela tinha 5 anos. Enquanto o sol mergulhava no rio, tingindo o céu de laranja como o vinho de Alentejo, eu me sentei numa mesa isolada, fingindo sorrir para as fotos. A noiva, minha Ana, outrora a menina que me chamava, o meu herói, dançava com o noivo, um tipo de cabelo engomado e aliança cara que eu nunca vi brilhar antes. Ele era o herdeiro de uma cadeia de pastelarias em Belém, daqueles que vendem pastéis de nata para turistas e fingem ser autênticos. Eu paguei a metade do dote, e hipotequei a casa em Alfama para isso. E ela? Ela me olhou de relance, como se eu fosse um convidado qualquer, um parente pobre que se infiltrou na festa. Naquela noite, de volta ao meu quarto apertado no hotel da Baixa, com o chão de mosaico frio sob os pés, eu desabei. As lágrimas não vieram logo, primeiro veio a raiva, uma besta que rugia no peito, alimentada por anos de silêncios. Lembrei-me da morte da mãe, câncer galopante, eu cuidando dela sozinho, limpando vômitos enquanto Ana estudava para o exame nacional. Você é forte, pai, ela disse então, abraçando-me como se eu fosse o mundo. Mas o mundo muda, e as filhas crescem para cuspir na cara dos pais que as carregaram. Eu peguei o telefone, as mãos tremendo como folhas de sobreiro ao vento. Marquei o número do detetive particular que contratei meses antes, só por curiosidade mórbida. Sim, Sr. Costa. O relatório chegou. A voz dele era seca, como o vinho tinto de dor no inverno. Eu abri o envelope digital, e lá estava, fotos do noivo com uma amante em Cascais, e-mails de Ana traindo com o padrinho de casamento. Riram de mim nas costas, planejaram herdar a fortuna que eu construí com unhas e dentes. Figurante. Não. Eu era o roteirista, e o ato final ia ser meu. Mas a vingança não nasce de ódio puro, ela brota de uma ferida que infecciona devagar. Eu me deitei na cama dura, o teto rachado como as veias do meu coração, e revivi tudo. Começou em Setúbal, na minha infância pobre, filho de pescadores que afundaram no mar de Sado. Eu jurei ser melhor, casei com Maria, uma flor de Alfama com olhos de azeitona, e veio Ana, o milagre que nos uniu. Mas o destino é um toureiro cruel, Maria adoeceu, e eu virei enfermeiro, cozinheiro, professor, tudo menos marido. Quando ela partiu, deixando um buraco no peito, Ana era minha âncora. Eu a levei para Lisboa, matriculei-a na melhor escola, cortei as noites de sono para pagar as contas. A adolescência dela, rebeldia como o fado de Amália Rodrigues, cheio de dor e paixão. Namorados errados, festas em bairro alto que acabavam em brigas. Eu engolia, perdoava, reconstruía. Pai, você não entende o mundo moderno, ela dizia, batendo a porta do apartamento alugado em Chiado. Mas eu entendia sim, o mundo moderno é o mesmo de sempre, só com mais filtros no Instagram. Ela subiu na vida, estágio numa agência de publicidade em Lisboa, promoções rápidas, amigos de jaquetas de couro e carros alemães. Eu fiquei na fábrica, cheirando a cortiça e suor,
mandando cheques mensais que ela aceitava sem um obrigado. O noivo apareceu como um presente envenenado, Ricardo, com sotaque polido de Oeiras, prometendo o céu. Eu investiguei discretamente, mas o amor cega, ou finge cegar. O casamento foi o ápice, convite para 500, catrim com bacalhau à brás e pastéis de Belém, banda de fado que tocava, estranha forma de vida. E eu, no canto, como um extra num filme de Hollywood rodado em Portugal. A humilhação veio no discurso da noiva. Ela subiu ao palco, o microfone brilhando como uma coroa, e disse: "Quero agradecer a todos que fizeram parte da minha jornada. Ao Ricardo, meu futuro. Aos meus amigos, minha rede. E ao meu pai. Bem, ele sempre esteve lá, como um figurante fiel, segurando as cordas nos bastidores." Risos ecoaram, copos tilintaram. Eu congelei, o vinho azedo na boca. Figurante. A palavra cortou como navalha em pele seca. Naquela noite, enquanto a festa rugia lá embaixo, eu tracei o plano na mente. Não seria violento, isso é para os fracos, os que explodem e somem. Minha vingança seria um veneno lento, psicológico, como o mar que erode as falésias de Sintra. Eu usaria os segredos que descobri, a traição dela, as mentiras dele, as dívidas que eu mesmo criei para testá-los. Primeiro, anônimo, vazaria as fotos para um blog de fofocas lisboetas. Depois, sussurraria no ouvido de Ricardo sobre as infidelidades dela. E por fim, quando o castelo desabasse, eu apareceria como o Salvador, ou o demônio, dependendo do ângulo. Mas o sono não veio. Em vez disso, veio o remorso misturado à fúria. Era minha filha, sangue do meu sangue. Como eu podia destruí-la? Porque o amor não é cego, ele tem garras quando traído. E naquela cama de hotel, com o som distante de morna e quando das ruas, eu jurei, ela sentiria o que é ser figurante na própria vida. Os dias seguintes ao casamento foram um borrão de dor e planejamento meticuloso, como se eu estivesse tecendo uma rede de aranha no escuro da minha alma. Acordei cedo, o sol filtrando pelas cortinas de renda do hotel, e desci para o pequeno almoço no pátio de azulejos azuis. O cheiro de pão fresco e café galão misturava-se ao sal do Tejo, mas nada adoçava o amargor na boca. Ana e Ricardo já haviam partido para a lua de mel em Madeira, eu paguei os bilhetes, claro, classe executiva, hotel com vista para o Atlântico. Obrigada, pai, por tornar isso inesquecível, ela dissera no aeroporto, beijando minha bochecha como se fosse um dever. Eu ri por dentro, amargo como o licor de ginja. Inesquecível seria, sim. Peguei o telemóvel e enviei o primeiro e-mail anónimo, para o editor de um site de escândalo chamado Lisboa Confidencial. Anexei as fotos, Ricardo em Cascais, abraçado a uma morena de biquíni vermelho, rindo enquanto Ana postava stories de amor eterno. O texto era curto, cirúrgico, o noivo do ano traiu a noiva famosa na véspera do casamento. Justiça poética. Cliquei, enviar, e senti um arrepio, não de culpa, mas de poder. Pela primeira vez em anos, eu não era o coadjuvante, era o diretor. Voltei para Setúbal de comboio, o rattling das rodas como o pulsar da minha raiva. A casa em Alfama estava vazia agora, vendia-a para financiar o dote, aluguei um quarto modesto perto da fábrica. As paredes ecoavam memórias, Ana criança, correndo com um vestido de folhos, gritando: "Apanha-me, pai." Eu apanhava, sempre. Mas agora, quem me apanharia a mim? Na fábrica, os colegas notaram a mudança. "Costa, pareces um fantasma", disse o Zé, o capataz com mãos calejadas como as minhas. "Casamento da filha, né? Elas crescem e voam." Eu assenti, mas por dentro, planeava clipar as asas dela. As noites eram piores. Deitado na cama estreita, ouvia o fado dos vizinhos, uma voz rouca cantando de amores perdidos. Lembrei-me da mãe dela, Maria, nos primeiros anos. Encontrámo-nos num festival de Santos em Alfama, ela dançando ao som de viola, eu um rapaz tímido de Setúbal com sonhos maiores que o Sado. Casámos rápido, compramos a casa com um empréstimo que nos escravizou. Ana nasceu num parto difícil, Maria quase morrendo, e eu jurei proteger as duas como um leão. Mas o câncer veio como uma maré alta, engolindo tudo. Eu cuidei dela, injeções noturnas, sopas mornas, enquanto Ana, aos 10, desenhava cartões de melhora, mãe, que Maria nunca viu. Depois da morte, o vazio. Eu mergulhei no trabalho,
turnos de 12 horas na cortiça, o cheiro impregnado na pele como uma maldição. Ana rebelou-se, saídas noturnas, notas baixas, um namorado tatuado que roubou o meu relógio de herança. Você é antiquado, pai, ela cuspia. Eu engolia, pagava terapias, mudava para Lisboa para estar perto. Ela entrou na universidade, eu vendi o barco de pesca do avô para a propina. Graduou-se com louvor, eu no auditório, aplaudindo sozinho na terceira fila. O sucesso dela veio rápido, agência de publicidade, campanhas para marcas de vinho do Douro, viagens a Porto e Faro. Eu visitava aos domingos, levava empadas de galinha de Setúbal, ouvia histórias de festas em rooftops do Chiado. Pai, você devia sair mais, viver um pouco. Viver. Eu vivia para ela. Mas o Ricardo mudou tudo. Conheceu-o num evento de networking, ele com o charme de um vendedor de pastéis. Ele é perfeito, pai. Estável, ambicioso. Eu sorri, mas contratei o detetive por instinto, velho lobo farejando armadilhas. O relatório confirmou, Ricardo endividado, amantes casuais, Ana não era a primeira. Ela sabia. As mensagens sugeriam sim, vamos casar por conveniência, amor. O pai dela banca tudo. Eles riam de mim em chats criptografados. O velho Costa é um otário, acha que somos o conto de fadas. Otário. Figurante. A raiva ferveu como o caldo de peixe no fogão da mãe. De volta ao presente, uma semana após o casamento, o escândalo rebentou. Lisboa Confidencial publicou as fotos, anónimas com detalhes que apontavam para vingança familiar. Ana ligou em pânico de madeira, pai, viste isto? O Ricardo jura que é fake, mas os convidados estão a mandar mensagens horríveis. Eu fingi choque, minha querida, volta para casa. Eu resolvo. Ela chorou no telefone, voz trêmula como o fado de Misia. Obrigada, pai. Desculpa pelo discurso. Foi só uma piada. Piada. Eu ri baixinho, desligando. Ricardo, pressionado, cancelou compromissos. Eu marquei um café com ele em Belém, sob os Jerónimos. Ele chegou suado, fato amarrotado. Sogro, isto é um pesadelo. Alguém nos odeia. Eu sorvi o galão, olhos fixos nos pastéis. Odeia. Ou ama demais. Ele empalideceu. O quê? Eu deslizei um envelope, print de chats dela com o padrinho. Lê, Ricardo. E pensa no que dirias se fosses eu. Ele saiu aos tropeções, e eu fiquei, o sol quente como justiça. Mas à noite, o remorso roía, era minha Ana, a menina que eu embalei. Como o veneno se espalhava. Eu via-a nos sonhos, pequena, pedindo histórias de pescadores. Acordava suado, questionando. Mas a dor era maior, a traição dela era o espelho da minha solidão. Em Portugal, a família é sagrada, como São Jorge na bandeira, mas quando trai, corta mais fundo que faca de cozinha alentejana. O plano avançava. Enviei dicas anónimas para a agência dela, rumores de plágio em campanhas. Ana ligou de novo, pai, estão a questionar o meu trabalho. Ajuda-me, por favor. Eu prometi advogados, mas internamente, sorria. Ela estava a cair, pedaço a pedaço, sentindo o que é ser invisível. E eu? Eu era o fantasma no espelho, o figurante que vira diretor. Dias viraram semanas. Ela voltou de madeira mais magra, olhos inchados. Encontrei-a no apartamento encheado, paredes brancas agora manchadas de dúvida. Ricardo e eu. Estamos em crise. Abracei-a, sentindo o cheiro de perfume caro misturado a lágrimas salgadas. Vai passar, filha. Pais são para isso. Mas enquanto ela dormia no sofá, eu hackeei o e-mail dela, truque aprendido com o detetive, e enviei provas da traição dela para o telefone dele. O ciclo fechava-se, eles devoravam-se mutuamente, e eu assistia, vinho na mão, como um deus pagão de trás os montes. A culpa veio em ondas, como o mar em Ericeira. Eu visitava a sepultura da mãe em Setúbal, flores de alecrim no túmulo, sussurrando, perdoa-me, Maria. Ela é a tua imagem. Mas Maria teria entendido, o amor materno é feroz, e o paterno não fica atrás. Ana começou a duvidar de tudo, pai, achas que sou uma má pessoa?
Eu neguei, mas plantei sementes. Todos erramos, mas a verdade liberta. O primeiro golpe real veio quando Ricardo pediu divórcio por mensagem, citando incompatibilidades irreparáveis. Ana desabou na minha porta, malas às costas. Ele descobriu tudo. Eu acolhi-a, cozinhei bacalhau como a avó ensinara, ouvi as confissões. Eu só queria ser livre, pai. Você sufocava-me com o teu sacrifício. Sufocava. As palavras doeram como sal em ferida aberta. Mas eu segurei a raiva. Fica aqui, filha. Reconstruímos. E enquanto ela dormia, enviei o golpe final, um dossiê para a agência, provando que ela usara ideias roubadas de estagiários. Demissão iminente. Ela acordou gritando: pai, o que está a acontecer? É como se o mundo me odiasse. Eu abracei-a, sussurrando: talvez o mundo só veja quem realmente és. Naquela noite, sozinho na cozinha, com o fogão frio e o relógio marcando meia-noite, eu chorei pela primeira vez. Não por ela, mas por nós, o pai e a filha que se perderam no caminho de tijolos amarelos de Lisboa. A vingança era doce, mas o vazio era um abismo. E o fado continuava a tocar, baixo, implacável. Com Ana instalada no meu quarto alugado em Setúbal, a casa pequena encheu-se de um silêncio pesado, como o ar antes de uma tempestade no Sado. Ela andava de robe, olhos vazios fixos no telemóvel que não parava de vibrar com mensagens de amigos que viraram costas. Eles dizem que eu mereço, pai. Que mentirosa, que oportunista. Eu servia chá de ervas, como a mãe fazia, e assentia: as pessoas julgam rápido, mas tu sabes a verdade. A verdade. Eu era a verdade, o arquiteto do caos, e cada palavra dela era um tijolo na muralha da minha satisfação sombria. Os dias arrastavam-se como o comboio suburbano para Lisboa. Eu voltava da fábrica cheirando a cortiça, encontrava-a encolhida no sofá, folheando álbuns velhos que eu desenterrara da arrecadação. Lembras-te disto, pai? O piquenique em Sesimbra. Sim, lembrava, eu carregando a cesta, ela rindo com castelos de areia. Éramos felizes, murmurava ela, e eu sentia a faca girar, feliz até ela crescer e ver-me como peso morto. O plano não parava, era uma sinfonia em ré menor, cada nota calculada. Contactei um advogado amigo de infância, o Manuel de Alcácer, com escritório em Évora. Preciso de divórcio limpo, sem pensão para o Ricardo, disse eu, voz firme. Ele ergueu a sobrancelha grisalha, mas ela ama-o, Costa. Ama a ilusão. Ajuda-me. Ele assinou, e o processo começou. Acusações de adultério mútuo, provas que eu fabriquei com Photoshop subtil, nada ilegal, só sugestivo o suficiente para tribunais portugueses. Ana começou a trabalhar freelance, anúncios para vinícolas do Alentejo, mas as portas fechavam-se. A agência espalhou boatos, pai. Dizem que roubei ideias. Eu fingi indignação, ligava para contactos falsos prometendo recomendações que nunca chegavam. Vai melhorar, consolava, enquanto no escuro, revisava o próximo passo, vazar áudios dela com o padrinho, gravados pelo detetive. Quero-te, mas o Ricardo é seguro, ela esmera na gravação. Enviei para um grupo de WhatsApp anónimo de ex-colegas dela. O backlash veio rápido, unfollows em massa, convites cancelados. Uma noite, chuvosa como o inverno em Trás-os-Montes, ela confrontou-me. Pai, achas que alguém me sabotou? Como se fosse pessoal. Sentei-me à mesa de carvalho gasta, copo de vinho tinto na mão, um dão encorpado, como o meu rancor. Talvez, filha. O mundo é pequeno em Portugal, invejas correm como o vento de leste. Ela chorou, cabeça no meu ombro, e por um instante, o pai ressurgiu, abracei-a forte, cheirando o shampoo de camomila. Desculpa pelo casamento, pai. Fui cruel. Tu és tudo para mim. As palavras doeram mais que o discurso. Tudo? Agora? Tarde demais. Mas usei-as, então, prova. Conta-me tudo sobre o Ricardo. Limpa a alma. Ela despejou, as mentiras, o sexo casual antes do noivo, o plano de usar o meu dinheiro para abrir uma agência própria. Ele disse que tu eras um fardo, mas útil. Fardo. A besta rugiu de novo. Naquela noite, enviei o áudio para ele, com nota: a tua noiva não era santa.
Divórcio ou isso vai para a família dela. Ricardo mordeu a isca, ligando furioso, seu velho filho da puta, isso é chantagem. Eu ri, voz calma como o Tejo em manhã de nevoeiro. Não, rapaz. É karma. Assina os papéis, ou a tua família rica de Oeiras, vê como és fraco. Ele cedeu, e o divórcio correu como vinho derramado, sem escândalo público, mas com Ana sangrando emocionalmente. Ela emagreceu, olheiras como sombras de sobreiros. Eu cozinhei pratos da infância, cataplana de marisco, arroz de pato, mas o apetite fugira. Sinto-me vazia, pai. Como se nada importasse. Perfeito, pensei. Aprofundei, talvez precises de terapia. Ou de voltar às raízes. Levei-a à Alfama, ao mirador da Senhora do Monte, onde o fado ecoava de casas apertadas. Sentámo-nos num banco de pedra, o sol poente tingindo Lisboa de ouro. Lembras-te de dançarmos aqui, aos teus 10 anos? Ela assentiu, lágrimas caindo. Eras o meu mundo, pai. Perdi isso. Usei o momento, então, reconquista. Começa por ser honesta, com os teus amigos falsos. Ela postou um pedido de desculpas no Instagram. Errei, traí quem me amava. Obrigada ao meu pai, o verdadeiro herói. Os likes vieram, mas os comentários cortavam. Demasiado tarde, traidora. Ela leu em voz alta, voz quebrada, e eu senti o veneno atuar, dúvida, isolamento, o peso da culpa que eu plantara. Mas o remorso meu crescia como erva daninha. Sonhos com a mãe, ela, pálida na cama de hospital, sussurrando, não a magoes, Costa. Ela é inocente. Acordava ofegante, o quarto escuro cheirando a mofo. Era inocente? Não, mas eu. Eu era o monstro que criei, forjado na forja da fábrica, temperado pela perda. Em Portugal, a vingança é como o vinho, envelhece, amadurece, mas pode azedar o bebedor. O golpe na carreira veio, demissão formal da agência, e-mail impessoal citando conduta não alinhada com valores. Ana gritou, atirando o laptop contra a parede. Acabou tudo. Sou nada. Abracei-a, mas internamente, o clímax aproximava-se. Convidei Ricardo para um encontro de reconciliação, num tasco em Moraria. Ele veio, olhos ingestados, cheirando a uísque barato. Quero-a de volta, sogro. Pelo dinheiro. Eu servi mais vinho, então, casa de novo. Mas sob as minhas condições. Ele assinou um contrato fantasma, renúncia a qualquer herança futura, confissão de dívidas pagas por mim. Em troca, eu perdoava e facilitava. Mas o contrato era uma armadilha, cláusulas que o prendiam a mim, como um peixe no anzol do sado. Ana, alheia, soube e eliminou-se. A sério, pai. Ele volta. Se quiseres, disse eu. Ela quis, claro, o desespero clama por ilusões. O reencontro foi num jantar em Belém, pastéis quentes e vinho verde. Eles riram nervosos, mãos entrelaçadas, e eu observava, o titreiro invisível. Obrigada por nos unir, pai, disse ela, beijando minha mão. Dor e prazer misturaram-se, como fado e alegria numa canção de Marisa. Mas naquela noite, sozinho, enviei o contrato para um notário corrupto, amigo do Manuel, para invalidá-lo, deixando Ricardo nu. Ele descobriu dias depois, ligando em fúria, seu traidor. Isso é ilegal. Não mais que o teu adultério, respondi. Ele sumiu, fugindo para a Espanha, deixando Ana com nada. Ela desabou de novo, mais fundo. Porquê, pai? Porque tudo falha. Eu segurei-a, sussurrando, talvez seja lição. Aprenda a valorizar o que tens. E no escuro, o plano virava, não mais destruição, mas reconstrução, sob o meu controlo. Ela era minha outra vez, dependente, grata. Mas o preço? A alma dela, e a minha, rachadas como azulejos velhos. A cidade lá fora pulsava, tramos rangendo na baixa, gaivotas gritando no Tejo, mas dentro de mim, o silêncio era ensurdecedor. Vingança conseguida, mas a que custo? O fado não mente, a dor é o preço da paixão. O outono chegou a Setúbal como um manto de névoa, envolvendo a cidade em tons de cinzento e castanho, espelhando o humor de Ana.
Ela aceitou o freelance precário, projetos miúdos para vinícolas locais, rótulos para vinhos de moscatel, slogans que soavam vazios como as suas promessas antigas. É temporário, pai, dizia, forçando um sorriso ao pequeno almoço, pão com manteiga e café requentado. Eu assentia, servindo mais, mas via as rachaduras, unhas roídas, sono interrompido por pesadelos que a faziam acordar gritando traí todos. Eu, o observador silencioso, tecia a teia mais fina agora. Não mais vazamentos públicos, era hora da erosão interna, psicológica, como o vento que desgasta as falésias de Troia. Contratei uma terapeuta online, uma senhora de Coimbra com voz suave e sotaque beirão, e marquei sessões para Ana. Vai ajudar, filha. Fala o que sentes. Ela foi relutante, mas foi, sinto-me culpada, doutora. Como se tivesse destruído a minha vida por egoísmo. Perfeito. A terapeuta, sob minhas instruções subtis, um donativo generoso garantia lealdade, plantava sementes, explora as raízes. O que o seu pai representa? Um peso ou uma âncora? As sessões viraram confissões. Ana falava de mim, da sufocação, do meu amor, do discurso no casamento como libertação. Ele deu tudo, mas eu via-o como prisão. Eu ouvia pelas gravações que a terapeuta enviava, ética. Em vingança, não existe. Cada palavra era sal na ferida, mas também bálsamo. Ela via-me, finalmente, não como figurante, mas como arquiteto da sua queda. Uma tarde, enquanto chovia forte, bateram à porta. Era o Zé da fábrica, chapéu na mão, olhos baixos. Costa, ouvi boatos. A tua filha. Escândalos em Lisboa. Eu convidei-o para dentro, vinho alentejano na mesa. Vida, Zé. Filhas voam torto. Ele bebeu, contou histórias da fábrica, colegas rindo de mim, o sogro-otário que pagou o circo. Raiva fresca, mas controlada. Obrigado por avisar, disse. Ele saiu, e eu usei. Contei a Ana, exagerando. Até os meus amigos zombam, filha. Por tua causa. Ela chorou, abraçando os joelhos. Sou uma praga, pai. Destrói tudo que tocas. Toquei. Eu toquei, e agora ela sentia o eco. Mas o plano evoluía, introduzi subtilezas. Deixava livros na mesa, o primo Basílio, de Essa, sobre adultério e hipocrisia portuguesa, fados e canções com letras de traição. Ela lia, comentava, isto é como eu, não é? Assentia, todos temos demónios. O reencontro com amigos foi o teste. Marquei um jantar em Lisboa, num restaurante de mariscos em Alcântara. Ela vestiu-se com cuidado, vestido simples, cabelo solto, mas os olhares foram frios. Uma ex-colega, a Sofia de óculos chiques, sussurrou alto, então, a rainha do drama. O Ricardo fugiu bem. Ana curou, gaguejou desculpas, mas o vinho ajudou a soltar. Eu errei, mas aprendi. O meu pai salvou-me. Risos forçados, mas o veneno atuou. Ela viu a falsidade, isolou-se mais. De volta à casa, embriagada de dúvida, ela confrontou-me. Pai, por que me incentivaste a isso? Sabias que me odiavam. Eu sorri suave, para ver sozinha, filha. Sem filtros. Ela assentiu, mas os olhos brilhavam diferente, gratidão misturada a medo. Eu era o centro agora, o sol em torno do qual orbitava. O remorso meu. Crescia nas noites solitárias, quando fumava no varandim, olhando o sado negro. Lembrei-me da minha juventude, amores fugidios em festas de Santo António, sonhos de ser escritor em vez de operário. Maria mudara isso, sejas pai primeiro, Costa. E fui, mas o preço foi a minha alma. Agora, vingando-me nela, vingava-me de mim. O terapeuta dela reportava progressos, ela sente culpa profunda pelo pai. Sessões focam em perdão. Perdão? Eu não queria confissão total. O clímax pessoal veio numa visita a Porto, pretexto para um job dela. Aluguei carro, dirigimos pela A1, estações de rádio tocando fado revivido de Carminho. Parámos em Aveiro, Canais de Moliceiro, e caminhámos em silêncio. Pai, conta da mãe. Como era o amor de vocês? Contei, as danças em Alfama, as brigas por dinheiro, a doença que nos uniu no fim.
Ela disse que me amava até o último fôlego. Ana chorou. Eu traí-te como ela nunca faria. Oportunidade, traíste, sim. Mas podes redimir. Em Porto, no Job, pitch para uma campanha de vinho do Douro, ela falhou. Nervos, gaguejou, o cliente, que eu anonimamente avisara, rejeitou. No hotel, ela bebeu demais port wine, desabafou. Sou um fracasso, pai. Como tu sempre foste. As palavras cortaram, eu, fracasso. Mas ri, eu? Eu ergui-te. Isso é sucesso. Ela adormeceu, e eu enviei o relatório do fracasso para a terapeuta, aumenta a pressão. De volta, o isolamento dela completou-se. Sem Ricardo, sem carreira, sem amigos, só eu. Cozinhava, ouvia, guiava. Queres trabalhar na fábrica? Aprender o real. Ela aceitou, relutante, turnos matinais, cortiça áspera nas mãos delicadas. É humilhante, pai. É real, respondi. Ela odiava, mas persistia, suor misturado a lágrimas. Uma noite, após turno, ela encontrou o envelope antigo, o relatório do detetive, que eu deixara por acidente. Leu, olhos arregalados, tu sabias. Das traições. Confrontação, porque não me paraste. Eu confessei parcial, queria ver até onde ias. E foste longe. Ela gritou, monstro. Usaste-me. Correu para o quarto, trancou. Eu fiquei, coração batendo como tambor de ranchos folclóricos. Amanheceu com silêncio. Ela saiu, olhos vermelhos. Desculpa, pai. Foi o medo. Abracei-a. Medo é o que nos faz fortes. Mas internamente, o veneno virava, ela quebrara, mas eu também. O fado de vingança cantava vitória, mas o refrão era perda. Setúbal acordava, sinos da igreja tocando, e eu via o futuro, ela minha prisioneira voluntária, dependente. Mas o preço? 2 almas em ruínas, como um barco afundado no Tejo. O inverno instalou-se em Setúbal com ventos cortantes do Atlântico, varrendo as ruas de folhas secas e memórias podres. Ana adaptou-se à fábrica como um pássaro de gaiola aceitando as grades, relutante, mas resignada. As mãos dela, outrora macias de teclados e copos de cocktail, agora calejavam com a cortiça, o cheiro impregnado na pele como uma tatuagem de culpa. Bom dia, Sra. Costa, zombavam os colegas, e ela baixava a cabeça, aprendendo o que é ser invisível no mar de operários. Eu observava do escritório poeirento, planilhas de exportação para França e Espanha, mas a verdadeira contabilidade era a dela. Cada erro num fardo de cortiça era uma lição que eu ministrava à noite. Não queres, filha. Eu comecei assim, aos 18. Ela assentia, olhos distantes, e eu via o veneno atuar, orgulho derretendo como cera ao sol de Algarve. A terapeuta reportava, ela internaliza a punição. Fala de dívida para si mesma. Dívida. Minha herança, paga em suor e silêncios. O Natal aproximava-se, luzes piscando nas ruas de Setúbal como falsas esperanças. Convidei-a para a missa do galo na igreja matriz, o ar cheirando a incenso e castanhas assadas. Sentámo-nos na piu de madeira dura, velas tremulando, e o padre pregava sobre a redenção. Perdoai como fostes perdoado. Ana apertou minha mão, sussurrando, quer perdoar-me, pai. E a ti? A ti? O coração apertou, perdão não era o plano, mas o caos emocional era. Na consoada, cozinhei o peru recheado como a mãe ensinara, com amêndoas e azeite virgem. Só nós dois, mesa posta com toalha de linho de Viana. Ela brindou, ao novo começo. Bebi, mas o vinho sob a fel. Conversa fluiu para o passado, lembras o ano que passámos sem mãe? Tu cantavas fado para me adormecer. Cantei um trecho de Lágrima, voz rouca como o mar. Lágrimas dela caíram no prato, fui ingrata. O discurso. Foi medo de te perder para a vida. Medo. Usei, perder. Eu já estava perdido, figurante na tua peça. Ela gelou, não digas isso. És o protagonista. Protagonista. A palavra doeu mais que insulto. Abracei-a, mas plantei, então, prova. Deixa o passado. Aceita aqui,
comigo. Ela prometeu, olhos brilhantes. Mas na manhã de Natal, um presente chegou, postal de Ricardo, de Espanha. Feliz Natal, amor. Penso em ti. Ela escondeu, mas eu vi. O ciúme dela reacendeu o fogo. Confrontou-me, achas que ele volta? Eu neguei, mas internamente, acelerava. Enviei anónimo para ele, ela está grávida. Não. Então corre, antes que o pai a case com outro. Ele ligou para ela, voz trêmula, é verdade. Pânico dela, não. Mas... e se? O ciclo reabria, dúvida fresca. Janeiro trouxe neve rara no sul, cobrindo Setúbal de branco ilusório. Ana pediu para voltar a Lisboa, só um job, pai. Provar-me. Deixei, mas sabotei subtil, avisei o cliente de instabilidade emocional. Rejeição veio por e-mail, e ela voltou quebrada, atirando a mala, o mundo conspira contra mim. Abracei, não o mundo. Tu mesma. Verdade crua, como navalha em pelo. A dependência cresceu, ela pedia conselho para tudo, roupas, refeições, sonhos. Eu dava, controlando. Mas o remorso meu manifestava-se em insônias, caminhadas à beira-çado, ondas lambendo os pés como acusações. Sonhos com Maria, para, Costa. Ela sofre o suficiente. Acordava, questionando, vingança ou justiça. Em Portugal, a família é teia, puxa um fio, tudo treme. O turning point veio em fevereiro, carnaval em Torres Vedras. Levei-a, máscaras e confetes, para libertar. Ela dançou, rindo pela primeira vez, mas um homem, ex-colega, aproximou-se. Ana. Ouvi da queda. Dramático. Ela congelou, máscara caindo, e fugiu para o carro. Lá, soluços, sou uma piada, pai. Como tu no casamento. Inversão, agora eu era a vítima. Não, filha. Somos sobreviventes. Usei o momento, então, luta. Mas sem mentiras. Ela confessou tudo, traições completas, planos com Ricardo para me aposentar num lar, herdar a casa vendida. Queria liberdade. Liberdade. Ri amargo, e eu queria amor. Silêncio pesado, depois, desculpa. Ama-te mais que tudo. Amor. O veneno amadurecia para antídoto. Mas não parei. Marquei uma surpresa, viagem a Sintra, Palácios de Conto. No Quinta da Regaleira, posses iniciáticos, ela desceu ao fundo, gritando ecos. Sinto-me no inferno, pai. Subiu transformada, quer mudar. Estudar fado, talvez. Algo autêntico. Apoiei, mas inscrevi-a num curso em Lisboa, controlado, com amigos meus como professores. A primavera brotou, flores de laranjeira em Lisboa perfumando o ar. Ana começou o curso, voz tímida cantando "Ai moraria". Eu assistia às aulas, orgulhoso e possessivo. Mas Ricardo reapareceu, e-mail para ela, volta, perdoei. Ela mostrou-me, olhos suplicantes, o que faço? Nada. Ele é passado. Mas ela respondeu, secretamente. Descobri, confrontei, traição de novo. Lágrimas, só conversa. Prometo. Promessa quebrada, eu vi as mensagens. O ciclo fechava-se, plantei ciúme, fazendo-a duvidar dele com mentiras anónimas. Ele desistiu, e ela correu para mim, só tu, pai. Agora, ela era minha, alma exposta, dependente. Mas o vazio meu era poço sem fundo. No mirador de Monsanto, vendo Lisboa, sussurrei ao vento, venci, Maria. O vento não respondeu, só o fado distante de um rádio. A vingança completava-se, mas o preço era uma prisão mútua. Ela cantava para mim à noite, voz quebrada como vidro. E eu ouvia, o figurante virado rei, mas coroado de espinhos. O verão voltou a Portugal com fúria, o calor de Évora queimando a pele como remorsos não ditos. Ana floresceu no curso de fado, voz ganhando corpo, como vinho exposto ao ar, notas roucas de dor que ecoavam nas tabernas de Alfama. Canto para ti, pai, dizia após atuações em pequenos palcos,
o público de turistas e locais aplaudindo a Nova Amália. Eu sorria na primeira fila, copo de cerveja Sagres na mão, mas por dentro, o controlo apertava como colete de forcado. Ela namorava agora, um músico magro de Alfama, o João, com viola ao ombro e olhos de poeta faminto. É diferente, pai. Genuíno. Diferente de Ricardo. Eu investiguei, limpo, sem dívidas, mas ambicioso. Plantei sementes. Cuidado, filha. Homens prometem, mas fogem. Ela riu. Tu és paranoico. Paranoico. Estratégico. As atuações dela cresciam, um concerto no bairro alto, multidão suada cantando refrões. Eu financiava os vestidos pretos, as flores no cabelo, mas sussurrava dúvidas, não confies nos aplausos. São fugidios como o Tejo. Ela assentia, cada vez mais minha confidente. A terapeuta notava, ela transfere dependência para si, Sr. Costa. Cuidado com codependência. Codependência. O veneno virava laço. Uma noite, após show, João propôs, vamos-nos embora para Porto, Ana. Teu pai sufoca-te. Ela contou-me, olhos baixos, ele disse isso. O monstro rugiu. Na manhã seguinte, anónimo, enviei para João rumores, ela ainda ama o ex, cuidado com o pai vingativo. Ele confrontou-a, é verdade. Briga feia, porteira do apartamento tremendo com gritos. Ela veio para mim aos prantos, ele acabou tudo. Porquê? Porque és minha, pensei, mas disse, homens fogem do real. Ela abraçou-me, só tu ficas. Vitória pírrica, ela isolada de novo, fado como escape. Mas o remorso meu explodia, via Maria nos olhos dela, inocência roubada pela minha raiva. Caminhava sozinho em Belém, pastéis frios na mão, questionando, vingança ou prisão. O clímax aproximava-se com um convite grande, festival de fado em Coimbra, onde estudara. Vou cantar a solo, pai. Para o país. Orgulho misturado a pavor, exposição significava risco de escape. Apoiei, mas planeei, contratei fãs falsos para espalhar boatos online pré-show. A fadista que traiu o noivo no altar, redenção ou piada. O dia chegou, Coimbra ensolarada, o teatro cheio de ex-universitários. Ana subiu ao palco, vestido negro como noite, viola acompanhando. Cantou, com que voz tremendo no início, mas ganhando força, com que voz de canto, com que voz de choro. O público silenciou, depois aplaudiu de pé. Lágrimas nos olhos dela, e nos meus, orgulho genuíno pela primeira vez. Mas pós-show, o Backlash, jornal local publicou os boatos, escândalo por trás da voz. Críticos questionaram, talento ou pena? Ela leu no hotel, desabando, não posso ganhar nada sem sujar. Abracei, é o passado, filha. Eu ajudo a limpar. Mas internamente, o plano coroava-se, ela precisava de mim mais que nunca. João reapareceu, humilde, desculpa, Ana. Ouvi mentiras. Reconciliaram, mas eu vi as fissuras. Plantei mais, gravei uma conversa dela comigo, editada para soar ambígua, João é bom, mas não como o Ricardo. Enviei para ele. Briga final, escolhe, Ana, ele ou eu. Ela escolheu. Ele? Não. O meu pai é a minha âncora. Ele partiu, viola abandonada. Ela veio para mim, destruída, perdi outro. Sou amaldiçoada. Não, filha. És forte. Mas naquela noite, confissão dela, pai, acho que tu influenciaste. Gelado, o quê? As brigas, os boatos. Sempre quando eu me afasto. Silêncio. Admiti parcial, só protejo. Grito dela, proteges ou controlas? Como no casamento, eu disse figurante porque sentia isso. A verdade nua, como faca em guerra. Chorei primeiro, tu partiste-me, Ana. Anos de sacrifício, e risos no altar. Ela soluçou, eu sei. Arrependo-me todos os dias. Abraço mútuo, lágrimas misturadas. O veneno evaporava. Ou infetava mais fundo. Dias depois, ela cancelou shows, preciso de pausa,
pai. De nós. Retornámos a Setúbal, rotina de fábrica e fado caseiro. Mas o laço era asfixiante, ela olhava-me com amor e medo. Eu, com posse e culpa. O verão acabava, fogos de Santo Antônio e quando distantes. Sentámo-nos no varandim, vinho do Dão partilhado. O que queres agora, filha? Paz. Contigo. Paz. O fado ri disso. A vingança fora doce, mas o resíduo era fel. No escuro, planeava o fim, libertá-la, ou prendê-la para sempre. O coração dizia uma coisa, a besta outra. E o Tejo fluía, indiferente. O outono de 2025 trouxe chuvas torrenciais a Setúbal, transformando o Sado num rio furioso que espelhava o turbilhão dentro de nós. Ana e eu vivíamos numa trégua frágil, como um fado pausado no meio da estrofe, dias de rotina na fábrica, noites de conversas sussurradas à luz de vela, desenterrando fantasmas. Conta mais da mãe, pai, pedia ela, enrolada no jalo de lã alentejana. Eu contava, as risadas em piqueniques no Troia, as noites de insônia com o bebê a chorar, o adeus final no hospital de Lisboa, onde o cheiro de desinfetante ainda me sufocava nos sonhos. Ela escutava, olhos inchados de lágrimas não choradas, e eu via a transformação, a fadista ambiciosa derretendo na filha penitente. Eu era egoísta, pai. Queria o mundo, mas ignorei o teu. Assentia, mas o controle persistia, eu gerenciava as contas dela, respondia e-mails de Jobs, vetava saídas noturnas. Para te proteger, dizia. Ela aceitava, mas o olhar mudava, gratidão tingida de resignação, como vinho velho demais. O remorso meu atingiu o pico numa manhã de novembro, quando um postal chegou, de Ricardo, de Madrid, saudades, Ana. O teu pai venceu, mas eu amo-te ainda. Ela mostrou-me, mãos tremendo, que faço? Pela primeira vez, hesitei. Escreve o que sentes. Ela escreveu, acabou. Escolhi a verdade. Enviou, e queimou as fotos antigas na lareira improvisada, chamas dançando como demónios expulsos. Mas a besta não dormia. Uma oferta veio, produtor de fado em Lisboa queria gravar o álbum dela. É a tua chance, filha. Ela brilhou, contou a aprovar as letras. Ri, claro. Gravei as sessões, mas editei subtil, adicionei versos de culpa, eu traí o sangue que me deu vida. O álbum saiu em dezembro, lágrimas de cortiça, subindo nas rádios portuguesas. Críticos elogiavam, voz crua, como a alma de Portugal. Sucesso reacendeu o fogo nela, convites para tours no Algarve, Porto, até Espanha. Vou, pai. Sozinha. Pergunta teste. Vai. Mereces. Mandei, mas com o detetive de guarda, relatórios diários, ela ri com músicos, mas liga para si toda noite. Ligações, sinto falta, pai. És o meu farol. Farol ou prisão? O controle afrouxava, e o pânico crescia. Natal de novo, mas diferente, ela convidou amigos, remanescentes, um jantar animado com rabanadas e filhós. Riram de histórias velhas, e eu observava, o ex-figurante agora patriarca. Mas à meia-noite, ela puxou-me para o lado, pai, sinto algo. Errado. Como se tu orquestrasse tudo. Coração parou. O quê? As quedas, as reconciliações. A vingança pelo casamento. Confissão nua, olhos fixos nos meus. Silêncio como o antes de um touro carregar. Admiti tudo, o detetive, os vazamentos, o controle psicológico. Partiste-me, Ana. Queria que sentisses. Ela recuou, rosto pálido como azulejo rachado, monstro. Eu era a tua filha. Correu para o quarto, trancando. Eu fiquei, o mundo desabando como falésia em erosão. Amanheceu com malas feitas. Vou embora, pai. Para Lisboa, sozinha. Preciso de curar. Lágrimas minhas, perdão, filha. O amor virou veneno. Ela abraçou breve, talvez um dia. Mas agora, adeus. Partiu de táxi, para o norte, deixando o eco do portão bater como sino fúnebre. Sozinho na casa vazia, o silêncio rugia.
Vendi a fábrica, mudei para um quarto em Alfama, perto do fado que outrora unira. Ouvi os álbuns dela na rádio, voz e quando, com que voz de canto, e chorei, não de raiva, mas de perda total. Vingança. Uma ilusão, como o mar que parece eterno mas muda com a maré. Meses viraram ano. Cartas esporádicas, estou bem, pai. Canto para curar. Eu respondia, sem controlo. Ela perdoou. Não disse, mas o silêncio era paz. Em Setúbal, visitei a sepultura da mãe, flores de alecrim, falhei, Maria. Mas aprendi. Agora, aos 58, caminho as ruas de Lisboa, turista na própria vida. O Tejo flui, indiferente, e eu sorrio amargo, o figurante venceu o palco, mas perdeu o enredo. O fado ensina, a dor é herança, mas o perdão, redenção. E se ela voltar? Deixo a porta aberta. Porque no fim, o amor, mesmo partido, é o único figurante que importa. Fim.